soningues endêmicos. Vocês estão pegando uma outra ideia. O jogo de capoeira, ele é formado de ideias. A capoeira cada pessoa que vocês vão jogar pode ser uma ideia diferente. Cada capoeirista fazia drift ou da spear, E que vocês têm que entender logicamente. So gibt eine Logik, von dieser Gedanken, der sie verstehen soll. Okay?